Salve, salve galera BR, eu sou Cascudo Pescador, sejam todos bem-vindos ao canal e a essa videoaula. No tutorial de hoje nós vamos dar continuação àquele amplificador transmissor de FM, perdão, que eu estava mostrando aí para vocês, que eu fiz uma transmissão ao vivo. Eu mostrei a montagem dele e a distância o alcance dele, correto? No vídeo de hoje nós vamos fazer aqui uma etapa de 5 watts. Vou estar disponibilizando um PDF para vocês bem completo da revista. Nós temos o primeiro esquemático aqui, temos o layout, tá? Olha, vocês podem ver que ele é em inglês mesmo. Nós temos o esquemático de 1 watt. Nós temos tudo os componentes, como você deve fazer esse transmissor, tá? Bem explicado. Se você seguir à risca, tenho certeza que vai funcionar assim como funcionou o meu, ok? Como eu já falei várias vezes para vocês, o transmissor, pessoal, até para quem às vezes já monta bastante, ele tem algumas coisas assim que às vezes podem não funcionar devido a alguma troca de componente, quando é muito, ou componentes danificados, a regulagem em si, né? Principalmente para quem não tem equipamentos. E esse daqui é bacana porque você tem um LED de indicação com uma carga fantasma, que quando ele está em força total, bem regulado, o LED fica aceso. Então você consegue sintonizar facilmente. Tem como você faz a bobina, a descrição dos componentes usados, terminais do pinout, o layout para você estar fazendo o tamanho do layout, que você vai estar fazendo o raio-x dos componentes. Esse é de 1 watt. Nós temos aqui também a descrição da antena, dos conectores para você estar montando. E aqui nós temos a etapa de 5 watts, que é a que nós vamos fazer aqui no vídeo, galera. Calma aí que me fugiu uma coisa da cabeça que eu ia falar aqui também para vocês sobre erros e falhas, galera. Você tem que prestar muito bem atenção na montagem, tá certo? Componentes significados, troca de terminais e pinout dos transistores em si, que ocorrem muitas falhas nesse quesito. Aqui é uma antena plano terra. Nós vamos fazer o estágio de 5 watts, que é esse estágio aqui, o esquemático. Tem todos os componentes, a descrição. Aqui na base do T6, pessoal, calma aí, deixa eu ver se é na base ou no coletor. No coletor do T6 vai uma bobina L4 aqui, que ela já está até pronta aqui, pessoal. Esse cara aqui, ela é uma, olha aqui, ó, é uma carga fictícia, com resistor de 2K2 com 14 voltas de fio de 0,2, tá? Ele vai no coletor do T6. E na antena você pode fazer um doom load aqui com resistores, tá? Para você tá fazendo o teste para não tá queimando. Você coloca os resistores fazendo uma carga fantasma de 50 ohms, para você não precisar colocar antena. Se você fizer os testes sem antena, você queima o teu transmissor. Esse daqui é o esquemático, então a PCB para você estar fazendo, e o layout do raio-x do para 5 watts, tá? Eu fiz o de 1 watt, que eu já vou pegar ele lá, e tô fazendo uma etapa de 5 watts, tá? Eu devia ter feito tudo em um só aqui e tal, mas eu resolvi trazer, tá? O meu cliente pediu de 1 watt, tá? Mas eu vou fazer esse de 5 watts para ver se fica bom. Se ficar legal, eu vou mandar para ele de brinde, tá? Beleza? Então, olha aqui, ó. Esse que eu montei no vídeo passado, olha, completinho, barato, bom e barato. Funcionou sem ficar fugindo as faixas, né? Vamos lá, que são 4 minutos aí de vídeo e a gente vai iniciar a montagem aqui. Esse PDF eu vou deixar disponível para download no link abaixo do Mega e do Google Drive. E agora nós vamos montar aqui, pessoal, tá? Vou deixar aqui do lado aqui para mim estar utilizando como base, né? Até o raio-x aqui para mim estar observando como que ele vai ficar. Ó, então ele vai assim. Vamos dar início aqui pelo começo da coisa. Vamos iniciar, pessoal, pelo R20, tá? Meus componentes aqui eu juntei os melhores, né? Mesmo um pedaço de etapa de RF aqui, um linear desse, vai muitos componentes. O R20
Deixa eu ver aqui, o R20 ele é 22R. 22R é vermelho, vermelho e preto, tá? Talvez o vídeo fique ruim porque o tripé ficou alto demais e talvez estrove. Aqui em cima vai o T6, eu vou colocar um transistor de 15 watts de potência. O próximo é o H4. Deixa eu ver aqui o H4. Pegue baixo o PDF é 3 voltas. Eu vou utilizar uma bobina aqui, galera. Uma bobina aqui pra gente tá fazendo esse. Olha aqui. Choque de RF, tá? Pode ser um KV 310 aí, que você tiver, serve. O L4 aqui vai ser o próximo. Ele é de 6. Não, o L4 é justamente esse aqui, pessoal. O L4 é essa bobina aqui. Tô seguindo pelo raio-x, então o L4 vai bem aqui, ó. É uma carga fictícia. Pode desligar o ferro por enquanto. O C37, ele é de 100 PF, pessoal. Ele é de 100 PF, ele vai nessa região aqui, ó. E o 38 é de 1NF. A gente pode colocar aqui no. Os terminais juntos aqui. Ele vai em paralelo junto com esse 100 PF. Resistor de 10R ohms. Agora desse resistor vai o capacitor C36. 76 é de 100 NF. De código 104. C32 de 47 PF. C24 de 33 PF. C23 é de 15 PF.
Que vai um choque DRF, pessoal, que vai ser H2, isso, H2. O H3 aqui também é uma bobina, um choque DRF. Lá tem as voltas necessárias, ou você coloca o choque DRF, ou você coloca a bobina, que pede bem certo no projeto lá. C31 ED1N. Aqui que vai entrar o positivo que vem da alimentação. Nesse ponto aqui, pessoal. Vem aqui. Então, esse aqui vai sobrar. Estão vendo? Esse furinho aqui vai sobrar. Agora vai a L3, que é uma bobina. Olha aí, veja como é que tá ficando. 6 espiras, meio centímetro de diâmetro. O acabamento deve ser perfeito. Um capacitor de 100 NF da bobina aqui, L3 até GND. A bobina L5 é de 6 espiras também, meio centímetro de diâmetro. Então, galera, aqui foi um resistor R17 de 47 ohms. Agora vai a bobina H1. Pode ser feita em cima de um resistor ou apenas um choque DRF, uma bobina aí comum, ok? Até o LED vai um resistor o R22, que é de 200 e 270 ohms, mas pode ser um 220. Eu tinha um de 270 e não ia caber aqui. Por ele ser muito grande, resolvi colocar esse. Vamos colocar um transistor aqui, que é o BC548. Fácil de ser encontrado em qualquer sucata. Ele vai com a frente para o final da etapa DRF. É assim, galera, ó. Pode ser o final C ou o A ou B. Ele vai com a parte chata para trás da trilha. Resistor de um K5 agora. A próxima etapa. R18 de 220 ou 270R. Aqui, pessoal, tem que ser
Um de 1/4 de watt. Eu tô colocando o menor aqui. Por causa que não cabe. Mas o interessante é você não ficar alterando muito esses resistores aqui. Tem que ser no mesmo padrão. Aqui vai um capacitor eletrolítico. Pode ser de 200 ou 220 por 25. Vai um capacitor aqui que é o C19C20. Um é por um NF de código 102 e outro é de 10 NF de código 103. O C22, pessoal, ele é um capacitor aqui de 100 pF de código 101 que vai nessa parte. Eu vou deixar então um espaço aqui para vir com a bobina. Aqui vem a bobina, tá? E vou deixar um espacinho aqui também porque ele vem do capacitor no T4, né? Vai vir do capacitor, no caso lá do outro projeto, vai vir do capacitor do C26, lá do C27, tá? Só que aqui é o seguinte, pessoal, eu deixei um espaço aqui que eu vou furar para colocar o transistor, né? Que eu vou colocar novamente o T4, então ele vai ficar com duas vezes o T4, para quê? Para ele ter reforço, tá? Ele vai ter reforço em 1 watt. Ele vai ter o reforço, né, em 1 watt. E também, galera, ele vai vir do T4 para esse outro T4 aqui, né, que vai virar um T5 e daí o T6, né? E esse aqui vai virar o T7, esse pequeno aqui. Então ele vai ter o reforço de 1 watt em paralelo e vai ter uma alimentação com potência maior no T6. Tá beleza? Então, conseguindo entender, eu podia remover esse estágio aqui do T4, desse próximo, mas eu vou puxar do T4, eu vou fazer para ele poder preencher a lacuna melhor em 1 watt, tá? Agora eu vou soldar ele aqui, pessoal, essa parte. Daí eu vou furar, colocar novamente um BD137 e um BD135. E prosseguir pro restante aqui do término da trilha. Parece bem simples, mas a gente requer um pouco de cuidado nessa hora. A bobina L6 e 6 espiras, meio centímetro de diâmetro. Vem o do C25, vem para a bobina. E o C26 da bobina, a última bobina até GND também. Não foi colocado. Agora vai os capacitores C33 e C34. Que são C33 23 volts, C34 27 volts.
Agora o jogo do N4148. Agora vai ser 28, pessoal. E pode ser que até 10 PF no máximo. Agora vai o jogo N4148. Invertido aqui. Posição dele. Agora nós vamos colocar o C27, pessoal. E é de no máximo de 1, 5 pés, no máximo 10, senão o LED não funciona. E só vai faltar, pessoal, o transistor T6 e o T4 aqui também, né? Que a gente vai ter o T5, T6 e o T7, tá? São os que recebe o sinal piloto da saída do DRF do transmissor e leva para o estágio final de potência. Tá, agora eu vou soldar esse resto aqui. A gente vai ver como é que vai ficando o circuito. Sempre cuida para não fechar curto. Transistor de média potência e transistor de alta potência para fazer combinação os dois BDs. A gente vai soldar aqui.